você vira avatar e é uma boa hora pra fechar testar. A porta aí já deu, já. Fofinho. Hora de morfar. Tá, eu também virei, tirou todo mundo, cara. Eu também virei. Todo mundo virou na mesma box. Aí vai Pokémon, acabar os bichos. Caralho, os bichos. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido. Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. I will show you the wheel now. A ryby biorą, zaraz będziemy brać dalej. W sumie tego kurestwa nie ustawiłem na spelach. Moment. One sec. Avatar of Nature. Nie wiem, co to da. Saltarada, Deus mio. Oh, vai, my friend. Ó, eu fiz a roda assim, mano, porque eu caço Fear, eu dou muita wave away. Então a intenção era buffar as duas wave, e as duas wave aqui. Essa wave aqui eu vou givar, porque gasta muito ponto num perk desnecessário. No futuro eu quero pegar, mas não agora. Focus é muito bom. Então botei esses três aqui pra pegar o Gift of Life 1, botei esses três aqui que são bons. Mais uns pontinhos aqui pra pegar nível 1. Aqui eu vim com nível 2 e aqui eu vim com nível 2 também. Assim eu buffo as duas wave, pego focus, nível 1 da Wave, ainda pego uns perks intermediários bom. Aqui ó, lagzinha nova de Pick Knight, a trepinha deu sorte, já dropou. É isso, tá vendo? Arrega as mulas dropa ainda. Vambora. Parabéns aí, trepinha. Boyzinha, rapaziada, ó. Primeiro, ó, gostosinho, já deu dropzinho. Pá, gostosinho, né? Ó, trepinha agradecido. Fala assim, ó, obrigado, Dedé. É isso aí, tá? Vê Jesus! Ai, morri.
yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna. Nossa, morri no fogo, pessoal. Aí trolei. Não acredito que esse fogo mata, velho. Aí, pessoal. Aí, joguei o que sei. Quanto que eu tomei aqui? Ah, mano. Que susto, mano. Foloate, foloate. Eu te curo, eu te curo, eu te curo. Não, não era comida, nada. Me deram fear, me deram fear. Já vá, me deram fear, me deram fear. Já. Cuidado, enano, tú. No, marico, sube, sube, pupi, suba, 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 suba. Necesito. Suba, marico, te murió, no sé. Sí, marico. Te murió. Não passa por cima. Nossa! Volta, volta. Ai, ai, ai. Ah! Porra, xinxando de novo, seu viado! Nossa, velho, eu tentei dar um... Por que não tá entrando mais qual? Ah, eu não tenho mais. Ah, não acredito, velho. Já era. Corri com mais na fuma, mano. Tava dando dano. Ah, Chintinho, tá aqui, foda, velho. Tava fazendo tudo certinho, mano. Hein, mano? Morri na GT, mano. Que merda, me combou. Eu bati nele. Eu bati nele, pô. Meu Deus, cara. Essa galera. Quem fragou, será? I think that for the most part, Sipsa might have been smart enough to remove all loot from mobs that are not supposed to die anyways, right? This is... But we might have to, like, you know... We might have to, like, try and look for other things that attack players.
It's just a witch, like I said. But no XP, no loot, which is good. No XP, no loot, man. Tube Blackjack está com um novo sorteio especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher 3 requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição. We'll be right back.